Sukuna, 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 Sukuna. Queiras maldições que vagam por essa terra, um poder sem limitações retornará nessa era. Finalmente vendo o mundo com os meus olhos, mas me explica o que tá acontecendo. Vou retomar meu reinado logo logo, mas o receptáculo tá cedendo. Claro, afinal, esse corpo é meu, esse corpo é meu. Mas quem é esse moleque? Quem manda sou eu, quem manda sou eu. Então vamos ver até onde prevalece o seu domínio. Feiticeiro, Jujutsu, que droga ainda tá existindo. Você é forte, legal, mas ainda tô sem poder. Se liga que eu vou voltar, você vai ser o primeiro a morrer. Já tô na minha mão, vai me usar pra poder fugir. Contemple a minha expansão, fatia tudo que existia. Já passou o tempo e você ainda não voltou. Parece que o controle agora tá comigo. Vamos estragar o mundo enquanto eu posso. Então vamos matar cada um dos seus amigos. Não é que cê fugiu daquela maldição. Parece que não tem noção. O tempo tá acabando e acaba a diversão. Ah, claro que não, não vive sem o coração. Sukuna, que droga é essa que você fez? Me entregar de volta, do traje aceitarei. Sinto preço pra isso, luto no seu domínio. Você toca garoto, você pensa que é quem? Tem diversos dedos espalhados no mundo. Eu não preciso de você. Assumir o controle do seu corpo. Mas esse detalhe você vai esquecer. Que irritante, pede ajuda o tempo inteiro. E acha que eu vou ajudar? Quem ele pensa que eu sou mesmo? Então se vira sozinho pra enfrentar esse na sua frente. É pra mostrar que ser fraco, seu moleque prepotente. Se botar no seu lugar, se toca nela maldição. Se me cê tenta regostar, vou ter que ensinar uma lição. Por acaso cê tá louco? De novo piso aqui. Essa é minha expansão de domínio. Sukuna, isso é show. Por todo lado. Quando começou a coleta, foi quando isso começou. O que cê vai fazer é mortes e você é o culpado. Cala a boca, minha missão não acabou. E garoto, você é absurdamente fraco, não é? Não consegue terminar, se quero uma luta de pé. Só vou te dar um segundo, então vamos, me solta. Olha quem tá de volta. Pera aí, não entendi. Cê não se curvou bastante. Fica atento que a próxima vai ser bem mais do que antes. Então sim, concedo permissão para falar. Mas peraí, pensou que poderia me ordenar. Mera maldição, entendi o que tá querendo. Apenas me viver, pera aí, sou entendo. Então vou te propor, se você me acertar um gol. Para distribuir a inteira, se afunda na imorte. Até que é divertido, veja, chame minha mão. Com o poder que eu tenho, vai ter carbonização. Precisam fugir, precisam, é claro. Mas ainda não, todo mundo parado. Ainda não, ainda não. Quero ver todo mundo sofrer um pouco aqui. Ainda não, ainda não. Pronto, agora sim vocês podem fugir. Ei, moleque das sombras, não vou te deixar morrer. Então vem amarroraga, meus planos são pra você. A minha expansão vai destruir tudo. Acorda e tá dori, porque cê mata todo mundo. Pra liberar Gojo é fácil, o que aconteceu? Matar o anjo caído, detalhe, o anjo sou eu. Lembra daquele acordo Itadori? Pelo visto eu acho que não. Submeta-se. Quando falo essa palavra, tomo conta do seu corpo e cê fica na minha mão. De acordo com o contrato, não posso machucar ninguém. Mas o moleque idiota não se incluiu também. Por um minuto, esse corpo agora eu controlo. É mais que suficiente pra concluir isso nesse instante. Meco me puxa, cura engole esse dedo logo. E o ditador eu te disse que eu ia mostrar o que interessante. Fugir com o ego. De pouco em pouco na imensidão tá sendo afundado. Os meus planos são pra ele desde o começo de tudo. Irritador e Yuji, me diga, cê tá quebrado. Satoru Gojo, enfim você tá de volta.
E eu te disse, vai ser o primeiro a morrer. Então vamos marcar a data e a hora, pois enfim o duelo vai acontecer. Hey sensei, entre você e o Sukuna, se ele reunir todos os dedos, admito que cansava. Você disse que me venceria.